E agora, Celso Vernizzi. O aumento tempo. Olá, amiga. Olá, amigo. É uma semana de muita variação nas condições do tempo. Fim de semana, conforme a gente disse, também de muita variação. O sábado melhorou, depois piorou. Deu tudo certo na previsão. E obrigado, hein? 13 mil e lá vai fumaça de visualizações no Facebook confirmando aí. A nossa credibilidade, graças a Deus. Um abraço para você que está acompanhando a gente todos os dias. Semana começa com muita variação no litoral, tem a interferência de frente fria que está no Oceano Atlântico, tá lá para longe, no Rio de Janeiro, Espírito Santo, mas a circulação da alta pressão traz umidade. Para o continente e o litoral fica com tempo instável. Alguns períodos de melhoria, mas sempre podendo chover. E de vez em quando pode subir até a serra, chegar à capital, que tem um tempo melhor hoje, mas tem também a possibilidade de chuva durante a tarde: 23 a 24 graus no litoral, 25 a 26 na capital, interior com muito sol. 30 graus a 32 de temperatura é mole muito calor no interior à tarde pode ter chuvas isoladas e pode haver até alguns temporais isolados Tomara que não cause problemas né um abraço a todos o do tempo